Não. Experimenta tal local. Este ruído da água tem um ruído zen, não é? É relaxante. Muita gente usa estas zonas para fazer tipo retiros momentos de reflexão, momentos de relaxamento. Para um escritor, às vezes, não sei se poderá ser ou não intimidativo, porque às vezes estamos quitados na escrita e há aqui este burburinho, que realmente é um som estranhado. Às vezes podia de alguma forma intimidar, mas cada escritor não escritor. É exatamente isso, cada um é como cada qual. Eu, no meu caso concreto, depois escrevo com barulho, no silêncio, a qualquer hora do dia, não tenho uma hora ou tenho um momento mais de respiração. Costumas andar com bloco de apontamentos? Tenho um bloco de apontamentos que é onde, quando qualquer coisa vir no debate, eu escrevo para depois não me esquecer realmente do alinhamento que tento dar de continuidade. Seja onde for, vais a conduzir? Exato, posso estar em conversa com os amigos no café e ter logo um papelinho à mão, então vou ao caso para o meu bloco e faço logo de bloco e cozinho de forma que não me esqueça daquela onda que me saltou à cabeça. Tinha todas as ideias que me saíram à cabeça, Luís. Tu és um homem também da área editorial, e já estou com os teus amigos que estão também pela mão. Nem todos servem, não é? Mas há situações em que, por exemplo, a gente escreve uma frase e dessa frase encontra motivo para desenrolar e fazer uma bela história, não é? E às vezes aparece-nos que não pode, à partida, não nos dizer nada. É apenas uma escrita, apenas uma ideia, e às vezes quando as ideias saltam da nossa cabeça, há umas que deixam-nos libertar e há outras que a gente segura e diz, peraí, esta pode vir a interessar. Não quer dizer que depois nasça ou não nasça algo dali, ou uma letra de canção, ou enfim, uma ideia para o livro. Isto tudo porque o livro dos escritores foi relacionado ao livro por Irina Pacova. Porque tu tocas ali uma matéria muito fraturante, mas eu sei que tu tens bases católicas. Sim, a minha formação foi católica. Mas, no entanto, cortas ali um bocado na pele de... Tens de diferenciar, e ao Fábio já disse isso. Existe, e aqui também já uma vasta experiência a nível editorial. Tens de perceber, e toda a gente tem que perceber uma situação. Eu tenho realmente, desde que nasci praticamente, todo o encaminhamento a nível católico, a nível de pessoa religiosa. Vim de um padre, sacristão, fazia as hóstias, enfim, fiz todo o batismo, a crisma, como nós temos dado na minha terra, tudo isso. Mas eu dissocio completamente dessa minha vertente de católico, embora não praticante. Que é dar um voto à igreja. Ser católico ou para ter qualquer coisa. Sim, ou pode vir a minha questão. Nestes aspectos, tu deixas aqui no teu livro, no Corina Pacova, deixas no teu livro deixas o livro aberto, aquilo que nós na área editorial e na área de livros dizemos que o livro não está fechado. Ou seja, podes fazer aqui podes dar seguimento a este livro, não é? Porque tens o tal bispo que deixa espaço de manobra para tu avançares. Olha, Luís, é verdade, e vou dizer uma coisa. Todos os amigos, e não só, todos os leitores que eu tenho, porque tenho leitores fiéis à minha escrita, têm-me dito sempre, e agora o bispo? Porque o bispo deixou escrito, salvo seja, fui eu realmente que criei essa frase. Ah, o bispo é uma criação tua? É uma criação minha. Deixei realmente uma frase em que revela já algumas coisinhas em que ele era um revolucionário, enfim, entre comas, não é? Que não estava muito dentro, e daí ele ter sido promovido. Esse bispo realmente deixou algo escrito. Ele até veio para Portugal, para a casa da Florência Pascal, que é a personagem da primeira parte, não é? Do livro. E consegue, pronto, fazer as suas memórias e escrever tudo aquilo que assistiu durante a sua vigência como cónego e depois, mais tarde, como bispo, não é? E todas as perguntas, todas as pessoas realmente fazem essa pergunta. Por que não dar continuidade ao livro? Realmente não era a minha intenção, e nesse caso ainda questionei, desculpem-me, essa parte. Porque acho que o livro para mim estava fechado ali, não é? Uma coisa é facto, o bispo deixou muita coisa escrita.
que pode vir daí realmente muita matéria e posso dar realmente continuidade a este livro. E as pessoas pedem-me isso, porque gostaram tanto da leitura e como ficou assim, como tu dizes, e muito bem, ficou um bocado em aberto, embora para mim ficasse fechado, não é? Com o casamento depois da Svetlana, da Purina Pakova, a tua ideia com o bispo, construção da família delas, não é? Que a tua ideia de que o bispo era uma reflexão, era deixares ali... No fundo o bispo é uma personagem muito parecida com o nosso Papa, o Papa Francisco, não é? Aquilo, neste momento. Com aquilo que ele deixa no livro em aberto, tu deixas aquilo em forma de reflexão, quando pensaste... Em parte sim, para as pessoas para pensarem um bocadinho. Eu gosto de não revelar tudo para que o meu leitor saiba tirar dali e também colher os dividendos e pensar de forma diferente. O livro tem algumas interpretações, todos nós quando lemos cada um, o livro. Cada um dá a sua interpretação. Embora a história seja uma. Certo. Agora, cada um depois imagina personagens e tudo à sua maneira. Mas quando deixas aquela. Essa parte em aberto é tipo um alerta? No fundo é, porque no fundo acaba, o livro acaba por ser uma revelação que ninguém conseguiu, e continua a bater numa tecla, ninguém conseguiu ainda descrever e dar ao conhecer ao mundo estas tamanhas atrocidades cometidas em nome de Deus. Ponto número 1. Mas estas atrocidades já são conhecidas, se calhar não estão ao pormenor. Mas só quem não quis ver, ou quem andava de olhos fechados, pensava que isto não acontecia. Por essa razão é que é uma revelação ao mundo. Pensavam que não acontecia, mas acontecia na realidade. Não achas que existem muitas pessoas na igreja que não querem ver, mas sabem que há? Acredito que sim. Pessoas mais eu não chamarei beatas, por amor de Deus, não é? embora seja o termo que usualmente o povo utiliza, que não acreditem nesse tipo de situações, mas que existem. Aliás, a imprensa mundial tem referido a alguns casos, não só de pedofilia em relação aos párocos, mas também noutras atrocidades, não é? Cometidas é tudo, cá está, tudo em nome de Deus. Errado. Servirem-se de Deus para cometerem esse tipo de atrocidades. Vamos então aí ao ser humano, vamos não é? Aos 10 mandamentos aí, então sim, claro. Eles invocam o próprio clero, o próprio padre, ou bispo, ou outro qualquer membro do clero, invoca Deus em vão. Sim, sim. Para ter esses benefícios. Perfeitamente. E estamos a falar de benefícios carnais. Exatamente. Aliás, eu vou-te dar um exemplo. Sexuais. Vou-te dar um exemplo. Uma das novícias negou-se sempre a ir com o padre, ou com o bispo, ou com o cardeal que aparecia no convento para ser consumida a nível sexual. Repara, eles diziam sempre... Esses planos iam lá sempre, e desculpem-me sim, termos sim, planos, assiduamente, assiduamente. Para mim tem o valor que tem, sim, sim, sim. Iam lá sempre com esse intuito. Exatamente, até porque eram novícios também e eram virgens, eles tinham o prazer enorme realmente de ter ali uma virgem cada vez que lá iam, não é? Eram os homens da... Mas com cumplicidade. Com cumplicidade, porque repara, o padre tem a imunidade, chamemos-lhe assim, de que, no fundo, é o enviado de Deus, é o representante de Deus na Terra, ou de Jesus Cristo na Terra, não é? E então, para ele, como elas casaram, isto é que chamam-se as novícias, e depois há o casamento com Jesus Cristo, e como eles acham que são os enviados, no fundo, o porta-voz de Deus, para eles são impunes, quer dizer, eles podem fazer aquilo à vontade. À vontade, ou seja, podem fazer essas atrocidades sexuais com as noviças, porque são realmente os representantes de Deus na Terra. Achas que eles tentam, de alguma forma, enganar pessoas que são, não são, mas de alguma forma têm inocência, não são ignorantes, mas são inocentes. E achas, de alguma forma, uma pessoa dessas, com a profissão de padre, porque sim, é uma profissão, sim. Para mim é uma profissão. Sim, sim, e são remunerados por isso. Pronto, são remunerados. E bem, segundo consta, achas que eles utilizavam isso como argumento de pureza para a noviça, ou seja, para enganar a noviça, ou seja, para levar a noviça a ser, como tu disseste há pouco, é uma expressão muito forte, mas eu vou dizê-la também, consumida, como fosse um pedaço. Exatamente, um bocado de carne está ali para ser consumido. Para lhe dizer a ela que vai ser mais pura por causa disto. Quantas vezes ali noviças de 16 e 18 anos, pá. Então, mas como é que elas se deixam levar por um padre
Ficam encurraladas, ela não tem forma de coisa. A não ser a Corina Pacova, que conseguiu realmente e sofreu na pele os negas que, para os convites, como eu digo, convites forçados. Convites forçados, como é óbvio, não é? Vai para ali, até porque ali. A madre, a superior, realmente canalizava as, porque já sabia, não é? Como é que eles iam lá por essa é função? Curioso. Não ia lá fazer nenhuma homilia. A madre fazia a seleção. Exatamente. Ou seja, a madre tinha ali um complô com os padres. Completamente. Já sabia que ela é que vinha entregar e a cada padre. E usufruía favores à pala disso. Realmente é vergonhoso. Como é que uma profissão de padre se utiliza, e agora volta aos 10 mandamentos, de nomear o nome de Deus em vão, para ir retirar favores sexuais de uma pessoa que está e clausurada por opção. Por opção. Por opção, que se quis entregar a Deus. Sem dúvida. É o caso desta jovem. E no fundo não se entregam a Deus, não se entregam a ninguém, entregam-se a um padre que diz que pronto, que é mandatário, que é mandatário de Deus, que é um porta-voz, e que está à vontade para o fazer. Que é um porta-voz. É um porta-voz e está à vontade para o fazer. O céu casou com Jesus Cristo, e eles, como representantes na Terra, não há crime nenhum por esse facto. Mas e não são punidos por isso. Mas eles fazem o voto de celibato. Pois fazem, cá está. A minha, se pensares que se há uma mensagem neste livro, eu na é altura. É quebrado por uma razão muito simples. Eu faço um apelo. Um apelo, pronto, como escritor, e não referindo o nome de Papa, porque pois é, esta situação veio ao conhecimento de todos os jornais e todas as televisões mundiais. Este meu livro, todas, tudo o que lá está escrito, e o que é que acontece? O Papa reúne, o Papa, que eu não refiro nomes, reúne realmente todo a grande força do Vaticano e é quase que decreta terminar ou abolir o celibato, porque abolindo o celibato, já esses padres, esses bispos, tendo casados com as suas famílias, não, com certeza não iriam aos conventos procurar as noviças, não é? Há bocado quando te referias ao... Eu deixo lá isso bem, bem explícito no meu livro. Há bocado quando te referias ao padre que ia lá ao convento já pronto para... Sim, ir, e levavam até um whiskyzinho na batina. Para fazer... para ir buscar uma escrava sexual. Exatamente. Para ele ter ali o seu belo prazer durante uns minutos, umas horas, seja o que for, sem qualquer tipo de proteção, certo. Né? Porque eles são contra o uso do contraceptivo. Aliás, eu falo no livro também, embora de uma forma, eu sei que fui demasiado, porque foi na realidade, isso é um facto real, descrevo o pormenor o que é que fazem aos filhos das noviças. Escreva ao pormenor o que é que lhe fazem, qual é o destino que lhes dão. E eu agora não vou abrir aqui. Aí é muito mais. Nenhum, leiam o livro, por favor. Pois, leiam o livro, porque realmente isso é uma parte que realmente é muito fraturante. Porque naturalmente, se elas têm sexo, se existe sexo na proteção, eles não o trazem também. Não trazem, até porque são contra. Exatamente. Uma coisa que lhes podemos chamar, devíamos lhes chamar aqui uma estupidez, mas se calhar vai muito mais para além de uma estupidez. Naturalmente que elas engravidavam. Pronto, e têm os seus filhos. Agora o que fazem aos filhos está no meu livro. Não vou revelá-lo aqui. Leiam o livro e vejam o que é que fazem aos filhos das freiras e das noviças. Estamos aqui a falar do teu livro, por Ina Pacova, de uma rapariga que saiu de pé dos pais. É verdade, para, da Rússia. Por opção. Sim. Para ser noviça no Vaticano. Perfeitamente. Perdeu o contacto com os pais, ou seja, retiraram-lhe o contacto com os pais. Completamente. E depois esquecemos a outra parte, que realmente elas são encaminhadas para os padres, para serem abusadas. Mas só... estou aqui a falar em padres muito, mas não é só os padres, é os bispos, arcebispos, cardeais, tudo lá ia. Eu falo em padre, para mim o padre... Todos têm livre acesso, menos qualquer cidadão comum como nós, não é? Para mim o padre é o empregado. Pois, é o empregado sim, e depois tem o chefe, que é o bispo, e depois há de ter o chefe, que é o cardeal. O bispo e o pronto, cardeal. Como nós nas vidas profissionais temos também... As hierarquias. As hierarquias.
fossem eles padres, bispos, aquilo provavelmente sim. haveria uma escolha, haveriam selecionadas para padres, selecionadas para bispos, selecionadas para cardeais. Provavelmente haverá isso. Estamos a falar nessa história toda e depois esquecemos que ao fazerem isso tudo, existe, são mulheres, engravidam, certo? E então, e os filhos, onde é que eles estão? Pois, está lá no meu livro, realmente uma descrição muito, muito boa sobre isso. Mas o que me preocupa ainda mais, para além dessa situação, é o facto de quem nega, foi o caso desta personagem, Polina Pacova, que no fundo, na realidade, é a Svetlana, que sofreu realmente na pele, embora depois eu consiga transcrever para Polina Pacova, é que sofre na pele toda essa, porque não alinhou, nunca alinhou com essas situações. Ela veio ser desvirginada, sem dúvida, mais tarde, realmente com o seu companheiro e hoje marido, a qual já tem um filho. E vive na Rússia, claro. Para a sua terra natal. Melhor aqui é deixar um apelo. Mas um apelo, repara, num pormenor, vais-me desculpar estar a interromper, Luís. É que ela, quando sai, imagina-te a ti, como homem, estás fechado durante 22 anos. Chegas ao mundo real, cá fora, tu não conheces nada, houve muito avanço tecnológico. Ela não sabia onde é a casa dos pais. Ela chegou à casa dos pais, quando conseguiu chegar à casa dos pais, não conhecia, isso não reconhecia o pai. Isso é um bocadinho mais à frente. Mas pois, ela, quando, pai, mas ela quando sai do convento... E perguntou para a mãe estava acamada numa cama que já nem a reconhecia também. Ela quando sai do convento, ela encontra uma realidade com um mundo novo, não é? Completamente. Até os autocarros já mudaram. Exatamente. Os carros já são outros. Sim, não é aquela... Já existem telemóveis. Se não fosse a Florência Pascal portuguesa, ela não seria ninguém. Ela morria por trás da paragem do autocarro, em plena Roma. Que eram completamente diferentes da... De há 22 anos atrás. Perfeitamente. Ou seja, ela encontra um mundo completamente diferente e sente-se completamente perdido. Era a mesma coisa que deslocada nós, completamente. Era a mesma coisa que me metessem agora a nós na Lua, não era? É a mesma coisa, o que é que tu farias? Não sei, não conheço. Levava dar uma bomba de oxigênio, digo eu, sei lá, não sei como é. Não conheço, não. Né? Mas é realmente fascinante. É fascinante e para conhecerem melhor esta história, que é realmente fascinante, têm que ler este livro. Este livro suscita muitas questões e cada frase, cada momento do livro vai suscitar ainda muito mais questões. Bem, ó Joaquim, o que eu te deixo agora aqui, deixo-te aqui agora um desafio. Existem pessoas a quererem saber o que realmente o bispo, o que é que vai suceder agora a este bispo mexicano. Vamos fazer o segundo livro? Eu acho que já te respondi há pouco, quando estávamos ali à beira do rio. Tu disseste que havia espaço para. Não, há espaço para. E há muita matéria para. Não é? Porque quando eu criei aquela frase que ele deixa naquele pequeno manuscrito, ele estava a escrever realmente as suas memórias. Mas tu pensavas que tu deste o livro como acabado para ele? Dei, mas só que agora os leitores estão-me a solicitar que... E o bispo? É que, repara, leitores que vão desde... dos mais intelectuais, há pessoas menos cultas que me abordam na rua, que me mandam e-mails, que me mandam mensagens pelo Facebook, aquelas privadas, e me dizem, dê continuidade, por favor, o bispo com certeza deixou algo mais escrito para você dar continuidade a este livro, porque está fascinante. Então... Eu fico realmente feliz por isso, eu não amadureci, honestamente, não amadureci a ideia ainda, pode ser que aconteça, pode ser que não aconteça, até porque estou noutros projetos neste momento. E não estava a contar com isso. Agora, os pedidos é que... Desculpa, Luís, está a interromper. Faz mal. O que acontece é que realmente as pessoas estão a solicitar que dê continuidade a este livro, não é? Eu estive presente no lançamento do livro. Estive presente e vi lá uns senhores franceses. Sim, sim. Mais tarde vim a saber que eram da agência noticiosa France Presse. Exato. Ou seja... Quando dizes que teve no mundo todo, e está no mundo todo, alguma polémica que este livro gerou, está efetivamente no mundo todo, porque eu estive lá e vi que teve a agência noticiosa France Press, que provavelmente é das mais conceituadas do mundo. Sim, maior, com maior divulgação. É verdade. Agora o desafio que eu deixo, também como leitor e como teu amigo, acho que sim, vamos fazer desse bispo ao Papa. É uma ideia, sem dúvida, é uma ideia que posso, enfim, assimilar. Mas sem nunca... Mas estou a apostar primeiro agora neste, que as pessoas leiam primeiro este, se ele não for divulgado, não for mais divulgado, se não for mais lido, sim. Depois a continuação deixa de ter a razão de ser. Agora, se eu verificar, e como estou a verificar, graças a Deus, que há uma boa saída, uma boa venda e está a ter uma boa adesão, aí
quando pode suscitar a vontade e dizem, espera aí, as pessoas querem mais, querem dar continuidade. Então aí pensarei duas vezes. Neste momento, honestamente, não está em cima da minha mesa, nem na minha mente, porque noutros projetos não está a continuidade. Não quer dizer que não venham a fazer. Sim, pronto. Existem alguns projetos que já... Sim. Também muito bonitos, deles. Muito bonitos mesmo. Mas quando eu te lanço este desafio, lanço um desafio para não ser um romance. Lanço um desafio em que faças outra vez mais pesquisa, em que este bispo seja realmente a pessoa que era no México e que ele... e que não escondas nada que possa existir. Também não te minto, e não te escondo e nem te minto, que não tenha dados mais que suficientes para fazer a continuação de... Com dados verídicos, porque muita coisa não foi colocada neste livro, tem muita matéria. Cortaste muito? Bastante. Para não ser mais polémico? Exatamente isso. Havia ali... Para não ferir suscetibilidades, porque continuo a dizer, não tem nada contra os padres, porque é como nós, há pessoas boas e más em todas as atividades. E aqui, aquelas atrocidades cometidas é que tinham de ser reveladas ao mundo. E eu consegui o fazer. Mas, claro, não tenho nada contra os padres, até porque fui vizinho durante muitos anos de um padre e sempre estive ligado à Igreja Católica durante a minha vivência. Ainda tive que ir para o seminário, ali para Vila Viçosa. Portanto, quer dizer, não tem nada contra a Igreja Católica. Mas a verdade, eu, como jornalista e como homem de investigação, não consigo... A ética manda isso. A ética manda-me, e o meu código deontológico, que não esconda a verdade que eu vi. E o que eu vejo, o que os meus olhos veem, a minha caneta escreve. Melhor do que isto, não havia forma de acabar.